Encontrar alguém antes que me encontrem. Depois eu sigo em frente. Quem mais está aqui? Ninguém. A temporada de mergulho acabou. Vem. Sua casa espera você. Como foi de viagem? Ah, foi tudo bem. Encheu nessa temporada. Mas pode deixar que não tem como saberem que está aqui. Nada mudou. Descansa um pouco. Oi, em que posso ajudar? Ótimo, você fala minha língua. Ah, eu tô ficando sem remédios e eu tô embarcada. Claro. Isso é tudo que eu tenho. Obrigada. Se eu não tiver o que precisa, posso chamar o barco de suprimentos. Levam você até a cidade para comprar. Não, tá ótimo. Muito obrigada. De nada.
Segura isso. Depois minha nova garota é sequestrada. É isso. O quê? Nem passou pela sua cabeça? Ah tá, você se apaixona por mim e o Crane acha que está em vantagem. Por quê? Pra me forçar a fazer uma coisa que eu não quero.
O que você faz exatamente? Eu vou fazer a ligação, não você. Eu decido quando eles vêm. Aí eu acabo com o Kree. Não, eu não vou ajudar você a matar ninguém. E você acha mesmo que o Kree deixa viver a pessoa que trabalha para ele sob ameaça? Eu passei a vida toda armando para que pessoas morressem. Posso armar para você viver. Meu pai era médico de medicina oriental. Era um curandeiro. O Bishop estudou com ele. Para aprender a curar? Um homem como ele? Eu pensava o mesmo. Mas meu pai entendia que os mais feridos geralmente têm maior habilidade de curar os outros. Abrigo esperança. Dezoito meses atrás, a agente militar especial Gina Thorne deixou a zona de guerra no Afeganistão para oferecer ajuda humanitária no Camboja. Depois da minha última passagem, precisava de mudança. Gente inocente demais é pega na linha de fogo. As leis de combate tornaram isso impossível de evitar. Sabe, quando eu vim para Phnom Penh, sei, aqui pareceu o lugar certo e eu senti que poderia fazer alguma coisa boa pro planeta. Não posso ser surpreendido. Quero saber como o Kree te ameaçou. Eu gerencio um abrigo para vítimas de tráfico humano no Camboja. Sempre teve um problema ou outro, mas eu me virava. Há umas semanas, uma das minhas ajudantes foi sequestrada. Dois dias depois, ela foi jogada de um caminhão na porta da minha casa, espancada e morreu em uma hora. O Kree mandou um babaca, o Jeremy, que disse ter sido só uma amostra do que ele faria com todos no abrigo. Inclusive as crianças. Elas são meu ponto fraco. Era tudo que o Kree precisava. Você percebeu que eu não tive escolha? Eu tive que fazer o que o Kree queria.
Ellie, segura minha mão. É pro pessoal do CREM. Estão nos vigiando. Onde? Dois homens num barco. Em alto mar. Bem na hora. Venham os dois. Essa é a melhor parte. Venham, eu levo vocês. Por favor, segure. Será que nós podemos sentar ali? Não, nada disso. Você vai ficar bem aqui. Muito obrigada. O que você está fazendo? Todos os casais devem ser amarrados juntos. Mas não somos um casal. Vocês pareciam um casal na praia. Então, você vai a casamentos sempre? Não é a minha ideia de diversão. Nem a minha. Aqui. Isso aí é pra gente beber? Não. Põe a ponta de um dedo e faz 3 pontos na testa do outro pra dar sorte. Divirtam-se. Estão precisando de sorte. Divirtam-se. Pedir desculpa por colocar você nessa encrenca. As crianças são tudo, tudo pra mim. Se virassem escravas ou morressem, eu não aguentaria. Eu entendo. Fui órfão também. Fui vendido para um bandido de Londres que transformava a criança em soldado. O CREM veio de lá também. O que aconteceu? Eu fugi, ele não. Com certeza culparam ele. Descontaram com sangue. Agora ele está culpando você. É a vingança dele. Sua.
que é que a gente vai fazer? Eu tenho um plano. O barco de suprimento vem do outro lado da ilha, fora de visão. Amanhã à noite você estará fora de perigo. Suas crianças também. Tá tudo certo. Tá, mas e o Crane? Eu não vou matar três como ele quer. Quando você estiver segura, vou matar só um. Ele. Não vão deixar você chegar perto dele. Nem vão saber que eu estive lá. Quero que guarde uma coisa pra mim. Até eu voltar. Foi meu pai quem me deu. É a única lembrança que tenho dele. Eu guardo, pode deixar. Explosivos. Como foi que me encontrou? O que? Senhor, e bom revê-lo depois de tantos anos? Quantos anos tínhamos? 12? Mesmo naquela época, você tomava frente de tudo. Como eu achei você? Você deve saber melhor que ninguém que privacidade não existe mais. Não com maravilhas como reconhecimento facial e rastreamento por satélite. Eu vou te dar uma coisa que não costumo dar a ninguém. A chance de ir embora. E da garota? E você pode ir. Vejo que desenvolveu um senso de humor com o tempo. Mas mesmo assim, não. Preciso de você. Você é o melhor. Abre. Quero que elimine três pessoas. Esse aí é o primeiro. O nome dele é Creel. Um déspota genocida. Ele também é traficante de armas na África. Está preso em Penjara Kedah, na Malásia. É a prisão que mantém ele a salvo. Os inimigos não conseguem chegar até ele. E isso aqui? Um rastreador. É importante que só engula depois de matar, senão a fonte de energia se deteriora. E nunca acharemos você. Onde está a Dina? Primeiro mate os três, Arthur. Aí eu devolvo a garota.
Mesmo que não a ame, você deve isso a ela, não acha? Ela está nessa merda por sua causa. Como sei que vai mantê-la viva? A cada morte, terá uma videochamada. Depois do último, vai receber instruções de onde achá-la. Sua palavra vale alguma coisa? Imagina, não vale de nada. Mas eu tenho um instinto enorme de autopreservação. Eu sei que trair você só vai me tornar um alvo. E como isso conclui a nossa negociação por hora, eu te desejo bonne chance. Fica a 110 quilômetros mar adentro, com despenhadeiros de mais de 100 metros de altura, cercado por águas repletas de tubarões. Resumindo, impossível de entrar. E nem quem jamais conseguiu sair. Vai ser ainda mais difícil pegar o cara. Ele é cercado o tempo todo por uma equipe de soldados leais. Entrar já vai ser seu maior desafio. Os mais procurados da Malásia. Olha.
faca nas costas. Não vai ter ninguém lá para te resgatar. Boa sorte. Gente como Charles Taylor e a milícia sudanesa. Dizem que ele comia o coração das vítimas. E alguns parentes querem vingança. Aquele cara ali, por exemplo. Ele era um dos matadores do Creu. Agora tudo que ele quer é matá-lo. Mas o Creu tem a proteção dos guarda-costas o tempo todo. Jantar com a gente. Eu não sei se gosto da companhia. Então eu não convido eles. Por semana. Nessa latrina. Na maioria das vezes, eu sou o alvo. Aquele cara que você deteve já trabalhou pra mim. Talvez ainda esteja com raiva por eu ter matado o irmão dele. Lealdade é mercadoria rara no meu ramo de negócios. Delícia. Como soube que ele queria me matar? Eu ouço coisas. E a Juju conta pra mim tudo que eu preciso ouvir. Talvez você não estivesse ouvindo com atenção. Você sabe quem eu sou? Creel. Você manda nesse lugar. É isso aí. E quando eu sair deste lugar... Eu vou mandar na África inteira. Pode haver lugar para um homem como você. Não precisa, já tenho trabalho. Você.
Bishop te disse onde conseguiu isso? Era do pai dele. Nunca o vi sem um relógio. Nunca. Eu nem acreditava que houvesse alguma coisa no mundo que dobrasse o Arthur. Até ver você usando esse relógio. Agora sei que ele fará tudo por você.
Faz a ligação dele. Ok. Pode ir. Oi. Seu relógio parou. Eu acho que é um sinal. Talvez só precise limpar. Não. Olha direito. Filha da puta! Escritório do gerente da Marina? É, sim. O meu nome é Tom Silva. É que algum imbecil no iate cinza arranhou o meu barco. Eu tenho o número do casco, mas o seguro quer mais detalhes sobre o dono. Tudo bem. Qual o número? WRX-489-674-2239. Só um momento. Achei. Pode anotar, por favor. O ancoradouro fica no porto de Sydney. Pier 7. Desça 18 metros e mantenha a posição.
O prédio tem seu próprio sistema de iluminação, ventilação, suprimento e um quarto do pânico sofisticadíssimo. Boa sorte. Sala segura, incompetente. Magnífico. Apesar de ser tudo roubado e pilhado. Uma ode ao totalitarismo. É claro que é magnífico como osso de dinossauro. Muito feio. Quem é você, afinal? Vim conversar com você. Perdeu o celular? Eu devia ter contratado os caras de Houston. Tá bom, quer conversar sobre o quê? Quero te ajudar a evitar um acidente. Creu, Cook, foi você. Eu avisei os caras que um dia Crane viria atrás de nós. Cappuccino, expresso? Expresso. Sem açúcar. O Creu era um tirano, mas também o maior traficante de armas da África. O Cook usou o Império de Mineração para acobertar o controle da franchise asiática. Você atua na Europa e maior parte da América do Sul. América do Norte também, se contar os mexicanos. Não sobrou muito para o Crane. Eu tenho uma proposta para você. Bom, estou ouvindo. Podemos conversar. Já fui chamado de muitos nomes feios nesses anos. Comunista, socialista, racista, fascista. Nenhum é verdade, é claro. Bom, com certeza não sou comunista. Você só admira a arquitetura deles, não é? Eu acredito em jogar limpo. Eu vi a história de Davi e Golias se repetir nas linhas de frente no Vietnã, soviéticos no Afeganistão, limpeza étnica na Bósnia, armas químicas contra os curdos, o pequeno sempre vai precisar de uma funda. E alguém sempre vai pagar por ela. Um traficante de armas com moral. Falemos sobre o Crane. Nós dois queremos que ele suma. A questão é como conseguir isso. Ele é cercado por um exército. Precisamos de algo tão tentador que faça o Crane mandar os homens dele irem pegar. O que tem em mente? Seu estaleiro de submarinos. Deve estar cheio de armas. Tesouro. Seu cadáver. Como é que é? Você vai ter que morrer. Isso é fácil, mas vai custar uma tremenda quantia em dinheiro. Você tem para pagar. Todos os barcos estão prontos? Sim. Baterias carregadas? Sim, senhor. Todos com mantimentos? Sim, senhor. Trouxe as russas aqui ontem para a tripulação? Sim, senhor. É, parece que estamos prontos. Fica aí. Alcançá-lo, mas houve o desabamento. Ele foi soterrado debaixo d'água e sumiu. Nunca imaginei que morrer fosse tão
revigorante assim. Ninguém pode ver você por 2 dias. Depois disso, pode se revigorar à vontade. Chamando um táxi? Reservando um jantar? Avisando a mamãe? Tô ligando pro Crane pra fazer ele morder a isca. Você sabe montar um espetáculo. Tem um cais ao norte de Vada. Esteja lá amanhã com a garota. Não até eu ver o corpo do Adams. Vai encontrá-lo com as posses mais valiosas dele. Os submarinos. Vai até lá e acha o corpo do Adams. Não deixe nada sair do estaleiro. Tá, mas e o Bishop? Mate. Notícias? Nem sinal dele, Sr. Crane. Fique preparado.
Ele vai aparecer. Pode acreditar que vai. O que aconteceu? Seu namorado está vindo morrer. E você é a isca. Anda! Yeah.
O que foi? O Kree está tentando nos matar. Vem rápido. Vamos pro barco agora. O que é isso? Peraí, o que você está fazendo? É pro seu bem. Não, vem comigo. Veja. Ele está ali. Morre.
Querida May, estou de volta ao Camboja com as crianças. O filtro de água está funcionando. Muito obrigada pelo generoso presente. Você tem que me visitar um dia. Eu acho que você vai gostar, e muito. O Bishop teria adorado. Até breve, espero. Com amor, Dina. Muito bem. Envie isso pra mim. Câmara estanque reforçada para abrigar a corrente da âncora de qualquer embarcação. Câmara de aço contendo ar para que mergulhadores respirem enquanto submersos. É inteligente o filho da puta. Safado sorrateiro. Bang.